Such a new thing. Fever started long ago. Romeo loved Juliet. Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, "Julie, baby, you're my flame. Thou givest fever. Fever with thy flaming youth. When we kisseth, fever, I'm on fire. Fever, yeah, I burn forsooth. Thank you.
paz. Um rapaz perdido. Perdido de amor. Romeu Montecchio vagueia pelas ruas de... Estás sem som, Romeu. Estás sem um som que te dê alento, Romeu. Não sabes o que hás de fazer. Estás apaixonado por uma miúda. Oh, tão linda, tão bela, tão jovem, tão fresca. Tão voluptuosa, tão impossível. Romeu, este rapaz adolescente, na flor do fulgor dessa fase linda da vida, tenta encontrar o seu caminho por entre poças de sangue, o sangue derramado nas contendas que opõem a família de Romeu, a família Montecchio, contra a sua família rival, a família Capuleto. Romeu detém-se diante de uma dessas poças de sangue e estranhas visões assaltam a sua cabeça. Visões premonitórias que lhe anunciam alegria, êxtase, paixão, amor, consumação, conflitos, lutas e morte. Esta miúda por quem Romeu está apaixonado, ela tem um nome. Um nome. Em que o seu filho está. Nunca o tinha visto assim, a mexer-se desta maneira, tão enervado, tão exaltado. E vai falar com o primo de Romeu, o Benvólio, e pede-lhe: Benvólio, por favor, tu és primo dele, és da idade dele, eu não consigo chegar até ele. Ele passa os dias fechado no quarto a fazer ninguém sabe o quê, eu não sei. Vai lá ter com ele, leva-o a passear, vão andar a cavalo, vão a uma festa, vão ver miúdas, não sei, leva-o às putas, faz qualquer coisa. E é nesse momento que Romeu, estando fechado no seu quarto, ligado à internet, num chat qualquer, só para pessoas que gostam muito de poesia e de amor platónico, é visitado pelo seu primo Benvólio e pelo seu melhor amigo Mercúcio, bom vivant, um homem cheio de verve, um palhaço.
pessoa que o assaltam com uma ideia revolucionária. Romeu, o que é que tu estás aí a fazer sozinho? Esta noite vai haver uma festa. Uma festa em casa da família Capuleto. Sim, e então? Nós não vamos ser convidados. Eles são os nossos rivais. Romeu, é um baile de máscaras, Romeu. É a ocasião certa para entrarmos na casa da família, Romeu, na família Capuleto, e fazermos o que nos apetecer. Mascarados, ninguém nos vai reconhecer, Romeu. Vamos ver as mulheres debaixo das máscaras, debaixo das saias. São todas iguais, Romeu. Não. Eu quero retirar-me. Eu acho que vou inscrever-me num mosteiro e vou escrever um longo poema sobre o amor impossível. E é nesse momento que Mercúcio espeta diante da cara de Romeu. A guest list da festa dessa noite. E dessa guest list consta o nome mágico... Muda imediatamente de ideias e resolve ir à festa. Escolhe a sua máscara preferida de peregrino, homem santo, a seta. E já a levitar, dirige-se para a mansão Capuleto, ladeado por Benvólio, mascarado de mosqueteiro, de espada em riste, não vá a coisa dar para o torto. E Mercúcio, mascarado de querubim, tange a sua lira e entoa o mote para essa noite. Romeu, vamos despir essa carne desalentada e vamos pôr a máscara do prazer. This is... Jim Morrison speaking inside his body! My assumed names are... Son of Man, Light of the World, Joker. I have been in troubles all my life, you know. I'm just one of those faces. People get furious about my face. But I have come to tell you, mankind's most exciting story, love story. Estou em frente à porta principal da casa dos Capuleto, a casa de Julieta. Vim ver Julieta. Do you want to see Juliet? I am talking about a woman. That is just the way we all want to be. I am talking about a woman. That is the boogie feeling. I am talking about a woman. That is the most modern of all women. Who prefer to die than to rot alive with all the others. Do you want to see Juliet? Entrei na casa de Julieta. Andei pelo corredor, pé ante pé, como se fosse uma pomba. Aproximei-me do quarto de Julieta. Abri a porta devagar para que a luz que vinha do exterior não a despertasse do seu terno sono no meio da escuridão. Ali estava ela, linda, como uma linda linha branca. Linda, como uma linda linha branca. Subitamente, sou surpreendido por passos rápidos e pesados que se aproximam do quarto de Julieta. Rápidos e pesados. At that moment... I was so scared. I couldn't move.
It's this very deep feeling. I just can't move, but I just thought, you know what? I'm just like Jimi Hendrix. I'm just like Jesus Christ. I don't give a damn about my future, so I will stay here. I will close my eyes and I will believe that no one can see me. O que quer que fosse aquilo entrou no quarto de Julieta. Fechei os olhos. Abri os olhos. Fantasmas como botas da tropa. Eram a ama de Julieta e a mãe de Julieta, histéricas com qualquer coisa para contar. A ama avançou e começou logo a falar. No dia que a Julieta se desmamou, eu tinha posto uma folhinha de absinto nos bicos dos meus peitos e estendi-me ao sol a secar o absinto nos bicos dos meus peitos. A Julieta veio com a boquinha dela ao bico dos meus peitos a provar o absinto. A miúda ficou tão tonta, tão tonta, tão tonta, tão tonta, caiu de trombas no chão, rasgou a sobrancelha, uma grande maluqueira. O meu marido era vivo, Deus o tenha, era um homem feliz, viu a cena toda, também se virou logo para a Julieta e disse: Julieta, não chores. Agora cais de trombas no chão, rasgas a sobrancelha. Mas quando cresceres, hás de cair de costas e pode ser que alguém te monte. E palavra de honra, a miúda levantou-se logo, limpou as lágrimas e pôs-se a dizer: sim, sim, alguém me há de montar. A mãe de Julieta, aproveitando a onda pornográfica familiar, avançou com o tema principal da conversa. Julieta, o Conde Paris vai estar cá em casa esta noite, Julieta. Olha para ele. És capaz de amar este homem, Julieta? De olhar para ele no baile, Julieta? Hoje à noite, no baile, cá em casa. Despires-te para ele, Julieta? Julieta estava verde, amarela, a contorcer-se, cheia de febre com aquela conversa. A mãe de Julieta estranhou aquela reação física no corpo da filha e perguntou: Julieta, have you been on chemics again? And this is when the beautiful Juliet gets up and says: Mama, the world is full of chemics. E inebriante que Julieta e Romeu se veem pela primeira vez essa noite no baile.
Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Alguma vez amei. Eu nunca, nunca senti nada assim. Se profanei com a minha mão este teu corpo, só tenho uma maneira de pagar a minha falta. Os meus lábios. Dois peregrinos, envergonhados viajantes, estão prontos a pagar o meu pecado com um beijo. Ah, ora essa. Ah, sois injusto para com a vossa mão. As santas têm mãos nas quais os peregrinos podem tocar. É palma da mão com palma da mão. É a forma como se... Se beijam os peregrinos. Não têm lábios. Têm lábios, mas só para rezar. Deixai que os meus lábios façam o que as mãos fazem. Oh. As santas, ainda que atendam às preces que lhes fazem, nunca se movem. Oh, fica imóvel. Vou receber a recompensa da minha prece. Ai, os teus lábios perdoam os meus pecados. Ficaram os meus lábios com todos os teus pecados. Os meus pecados? Devolve-me já os meus pecados todos. Julieta! Ai, valha-me Deus. Julieta, a senhora, sua mãe, deseja dar-lhe uma palavrinha. Quem é a mãe desta menina? A mãe desta menina é a senhora desta casa, uma senhora muito honrada, muito honesta. Eu sou a ama da menina com quem estáveis a... Pronto, a confessar. Quem a levar leva um bom dote. Uma capuleta!
pertence. A minha vida pertence ao meu inimigo. Que não lhe poupa privoiser. É se bien, vá com laquelle. Se não lhe poupa de refuser. Rien n'y fait, menace au pire. Parle bien, l'autre se tait. Et c'est l'autre que je préfère. Il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour, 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 l'amour est enfant de bohème. Il n'a jamais, jamais connu la loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Thank you.
Vamos lá ver se eu percebi bem.
Diz Frei Lourenço, a Julieta não era tua inimiga. Tu tens a noção daquilo que tu me estás a pedir. Se eu vos casar, matam-me, Romeu. E matam-te a ti, e matam a rapariga. Tu não estavas apaixonado pela Rosalina. Se o teu amor por Julieta for igual ao da Rosalina, eu estou bem tramado, Romeu. Tu tens a certeza do que me estás a pedir? Yes, I need more. I need Juliet. I need... Marry me with Juliet, Frei Lourenço. Marry me with Juliet. She's a wild thing. She makes my heart sing. Ok, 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 ok. Pode ser que o vosso casamento até pare a guerra entre as vossas famílias. Ok, ok. Nessa tarde, Romeu e Julieta casam-se em segredo pelas mãos de Frei Lourenço. Sim. But now, join me. Tuk tuk to another part of the town. No Eduardo das Conquilhas, encontramos Mercúcio e Benvólio a beber umas cervejas, tranquilamente. Uma belíssima cena de fraternidade, irmandade e calor entre família. Os dois homens estão descansados, a desfrutar da companhia um do outro, quando esta belíssima cena é interrompida por Tebaldo, o primo da Julieta, que entra no restaurante aos gritos. Onde é que está o Romeu? Eu quero partir a boca toda ao Romeu. Eu passo a explicar o porquê de tanta raiva. Tebaldo, primo de Julieta, foi o único Capuleto que viu Romeu invadir o baile de máscaras. Tebaldo viu Romeu galar Julieta. Julieta devia estar no baile a galar o Conde Paris. E então Tebaldo vem à procura de vingança. Os dois homens, Mercúcio e Tebaldo, o melhor amigo de Romeu, começam a pancada como dois cães raivosos. Bem, o Vólio era hipocondríaco e começa imediatamente a tomar Xanax. Fica petrificado, não sabe o que fazer. Romeu chega da cena do casamento. Envolto em pirotécnicos, estrelas cadentes, completamente apaixonado, e encontra o seu melhor amigo à pancada com o primo da sua noiva. Romeu pede aos dois homens para pararem a luta. Não consegue fazer nada. E de repente, no meio da confusão, Tebaldo, o primo da Julieta, mata Mercúcio. Romeu não se consegue conter e mata Tebaldo. Eu vou repetir para perceberem a dimensão da bronca que Shakespeare arranjou. Romeu casa com a Julieta, não passaram nem 30 minutos e mata o primo dela. Romeu comete o crime e põe-se na alheta. Chega o príncipe! O príncipe chega, o príncipe está muito incomodado por terem interrompido os trabalhos que estavam em curso. Ele e a sua secretária estavam a tratar de assuntos extremamente importantes e de repente chega ao local do crime, onde estão todos os populares indignadíssimos com a cena de violência a que são sujeitos todos os dias por causa das contendas entre Capuletos e Montéquios, e reclamam, reclamam. Isto é um clima de insegurança que não se consegue aguentar. Nunca sabemos quando é que vai de repente arrebentar um homem-bomba no meio da rua. Nunca sabemos quando é que de repente vai entrar um camião para uma zona comercial adentro. Nunca sabemos quando é que vai entrar um gajo com uma metralhadora dentro de uma discoteca e matar toda a gente que ali está. E o príncipe tem que agir imediatamente. Olha imediatamente para o chão. Vê de um lado, do outro, dois jovens valorosos da sua cidade, mais uma vez caídos mortos nas lindas ruas de Verona. E pergunta: quem matou Mercúcio? Tebaldo. Quem matou Tebaldo? Romeu. Onde está Romeu? Pôs-se a andar. Romeu, Romeu, Romeu. Mata. A lei da cidade diz: mata. Romeu deve ser condenado à morte. Mas o príncipe decide interromper o ciclo de sangue e condena Romeu ao exílio. A ama de Julieta sabe das notícias, vai a correr ter com Julieta e diz: ai, Julieta, o Romeu matou teu primo. Julieta pede o divórcio. Ele foi condenado ao exílio. Nunca mais o vais ver. Casa-te já com o Conde Paris, fica tudo bem. Ninguém vai saber de nada. Não, ama, por favor, pede ao Romeu para vir ao meu quarto antes de partir para o exílio. De certeza que ele está escondido na cela de Frei Lourenço. Por favor. Eu vou, Julieta, mas contrariada.
Entretanto, Romeu está escondido na cela de Frei Lourenço. A cela de Frei Lourenço surge aqui representada por este quadrado aqui no chão, composto por estas quatro lindas linhas brancas produzidas com fita adesiva da mais alta qualidade que o nosso diretor técnico Luís Bombi, que está ali atrás da mesa ao lado do nosso encenador, comprou aqui mesmo atrás no Lidl. Romeu está deitado de borco no chão. Romeu está deitado de borco, chorando. Para quem não sabe, estar de borco no chão é estar de barriga para baixo, é estar com o peito no chão, e Romeu está de borco como um porco e chora a sua triste sorte. Ele que matou aquele que era o primo daquela que é agora a sua mulher, e o ato horrível que eu acabei de cometer. Oh, não, eu não mereço viver. Entretanto, estão a bater à porta. Frei Lourenço vira-se para Romeu. Romeu, por favor, esconde-te, vá lá, estão a bater à porta, não te podem ver aqui. Não, eu não consigo agora nunca mais estar com Julieta, não consigo nunca mais ver Julieta. Romeu, vá lá, sério, isso é muito bonito, mas esconde-te, pelo amor de Deus. Não poder beijar Julieta, não poder cantar Julieta. Romeu, por favor, és um foragido da lei, se te encontrou aqui, matam-te a ti, matam-me a mim. Quem é? Ama. Ao ouvir que ama, Romeu, levanta-se, dirige-se à ama e vê projetada na cara dela a cara da própria Julieta. Acaricia. A ama fica sem jeito. Ele dá-lhe um beijinho, mas sempre com respeito, e pergunta-lhe: como está a minha bem-amada? A tua bem-amada, meu grande parvalhão, chora por causa dos crimes que cometeste, mas ainda assim ela quer ver-te antes de partires para o exílio. Mas Romeu não ouve bem esta última parte. E duvidas há que Romeu ouvisse bem desde o início da peça. E a única coisa que ele consegue imaginar é Julieta deitada em casa na sua linda cama, fazendo uma linda linha branca, gritando e chorando. Dois nomes, Tebaldo para um lado, Romeu para o outro. Tebaldo, Romeu. E naquele momento ele decide aquilo que já tinha decidido desde o início: dê-me uma espada, eu vou acabar aqui agora com a minha própria vida. Não. Isto é Frei Lourenço a tentar encarnar a voz divina, o melhor que sabe. Não vais cometer esse sacrilégio, atentar contra a tua própria vida, Romeu. Romeu, tu tens de olhar para a vida, ver o lado positivo da vida, Romeu. Porque hoje em dia não somos ninguém se não formos capazes de olhar para o lado positivo da vida. É ou não é? É ou não é? Aquilo que não me mata torna-me mais forte, Romeu. É assim, Romeu. Se queres ser um jovem de sucesso, tens de ver as coisas do lado positivo. Sucesso na vida, sucesso no trabalho, sucesso no dinheiro, sucesso no amor, sucesso da cabeça aos pés, dinheiro. Oh, meu amor, já não dizes coisa com coisa. Eu vou-te mostrar, eu vou ser o teu guia. Vê bem, tu podias ter sido morto por Tebaldo, mas não, mataste Tebaldo, é horrível, sim, mas preservaste a tua própria vida. Isso é sorte, é a graça de Deus. Aleluia, Romeu, vê bem, tu podias andar aí a chorar aos cantos por causa da Rosalina, um amor absolutamente sem sentido, mas não, conheceste Julieta, apaixonaste por Julieta, Julieta apaixonou-se por ti, vocês estão casados, Romeu. O que é isso, não sorte, é a graça de Deus. Aleluia, Romeu, tu podias ter sido mandado matar pelo príncipe segundo as leis da nossa cidade, mas não, o príncipe condenou-te ao exílio. E isso é sorte, é a graça de Deus. Aleluia! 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 Aleluia, Romeu, a graça de Deus está toda à nossa volta. Ela paira sobre ti, ela entra em ti, circula pelo teu corpo, percorre todo o teu corpo, todas as partes do teu corpo, sem escapar nenhuma, Romeu. Tu és o seu veículo. E neste momento, a única coisa que tens de fazer é dirigir esse veículo para a cidade de Mantua. Antes de partir para Mantua, Romeu dá um saltinho no quarto de Julieta.
Deus. Thank you.
força. E se isto é um veneno que o Frei Lourenço me deu para me matar com medo de se desonrar por já me ter casado com o Romeu? E se sufocar? E se o Romeu não chegar? Romeu, é por amor a ti que eu bebo isto. Se acreditasse que os olhos do sono veem, os meus sonhos adivinham que alguma coisa alegre está para acontecer. Hoje, durante todo o dia, um entusiasmo fora do vulgar encheu minha alma de alegres pensamentos. Sonhei que a minha amada veio ver-me e encontrou-me morto. Os seus beijos nos meus lábios trouxeram-me de novo à vida e era imperador.
Julieta! Minha bem-amada, dá-me a tua mão! Julieta! A morte apaixonou-se por ti! Monstro esquelético e fumegante! A morte esconde-te no meio das trevas para te possuir! Com os vermes que serão os nossos companheiros. Aqui estabelecerei morada, libertando esta carne fatigada do mundo da tirania das estrelas funestas. Vem, amargo e cruel guia. Vem, oh piloto sem esperança, vem veneno, precipita-me contra os rochedos. Despedaça esta barca desconjuntada e combalida pelas tempestades. Olhos, fitai-a pela última vez. Braços, abraçai-a para nunca mais. Lábios, lábios. Portas de respiração, selai com um beijo este pacto eterno que a morte me roubou.
Então, Sara, o Romeu e a Julieta estavam ali no quarto a despedirem-se, ou a despedir-se, e antes do Romeu ir para, isto antes do Romeu ir para o exílio, para Manto, e depois de repente... Ah, pronto, então, eles dormem juntos, na manhã seguinte o Romeu vai para o exílio, e a Julieta, pronto, fica desesperada, uma grande choradeira, já ninguém a pode ouvir lá em casa, e então a família lembra-se, temos um assunto pendente, que é casar a Julieta com o Conde Paris. Ela está triste por causa da morte de Tebaldo, pensa a família dela. Se a gente acelerar o casamento, pode ser que a rapariga se alegre. Julieta, vais casar com o Conde Paris daqui a 2 dias. E ela diz, mãe, pai, não, eu não caso com Paris. Julieta fica para morrer, vai ter com o Frei Lourenço, pede ajuda ao padre e diz, ou arranjas uma solução para eu ficar com o Romeu para sempre, sermos felizes para sempre e não casar com o Conde Paris, ou então eu mato-me aqui já à tua frente. Entretanto... O Frei Lourenço tem uma solução, o Frei Lourenço tem sempre as melhores soluções desta peça de Shakespeare, vêm todas o Frei Lourenço, e a solução para este pequeno problema que surge agora é uma solução química. Só há uma solução, e essa solução é a solução química. E a solução química que o Frei Lourenço tem para dar à Julieta é uma poção que simula os efeitos da morte durante 48 horas e o que ele propõe a Julieta é que ela tome aquela poção para que a família dela a julgue morta e a leve a velar. Entretanto, Frei Lourenço enviaria uma mensagem para Romeu, que estava em Mantua, para que Romeu viesse, no fim dessas 48 horas, a resgatar o corpo então acordado de Julieta. Julieta fica um bocadinho assustada com a história do veneno que não é veneno, mas não tem outra solução e por isso faz o que o padre lhe pede. Vai para casa com o veneno na mão e diz, pai, mãe, sim senhor, eu vou casar com o Conde Paris. Vai para o seu quartinho, bebe a poção mágica e fica como morta na sua cama. Na manhã seguinte chega a família, tan, tan, taran, tan, Julieta morreu, mais ou menos. A família leva Julieta para a igreja como se fosse um corpo morto. Frei Lourenço escreveu a carta e até aqui tudo bem, só que Frei Lourenço tem um pequenino percalço. A carta que ele escreve a Romeu não chega às mãos de Romeu, porque o mensageiro é bloqueado às portas da cidade por causa da peste. O que chega a Romeu é... O que chega a Romeu é a notícia equivocada de que Julieta estaria de facto morta. Uma notícia que é trazida por Baltazar. Baltazar
e que, pronto, Baltazar, na realidade, aquilo que traz é, Baltazar traz muito azar, porque Romeu, assim que pensa que Julieta está morta, corre em direção a Verona, passa pelo caminho, passa num boticário, chega ao boticário e diz, eu quero um veneno, mas desta vez é para valer, o boticário dá o veneno para ele, ele vai, chega a Verona, chega à mesma capela onde tinham sido casados em segredo pelo Frei Lourenço, Romeu e Julieta, onde está o corpo que se crê morto de Julieta a velar, ele chega lá, pronto a suicidar-se ao lado da sua bem-amada, mas está lá o Paris. O Paris, que era aquele conde que está, a quem estava prometida Julieta, e que está triste, frustrado, e vê Romeu, e vê em Romeu a causa de todos os seus infortúnios. Desafia, quer matar Romeu, desembainha a espada e tal, eu vou matar-te aqui agora, desembainha a espada, vamos coisa. E o Romeu diz, não, Paris, para, porque eu não quero lutar, eu quero morrer. Não, mas Paris, não para. E Romeu, pronto, não está com meias medidas, está chateado, está full da vida, três golpes, tchan, pumba, mata Paris, para. E Romeu deita-se ao lado do corpo de Julieta, que ele julga estar morto, bebe o veneno e morre para valer. Julieta desperta alguns segundos depois de Romeu morrer, vê Romeu morto e mata-se. Pronto, esta é a história do Shakespeare, amor e morte. Há outras tão boas ou melhores do que esta. Eu posso contar outra rapidamente, não vai demorar uma hora e meia. E é verdadeira. Aconteceu ali no Carvalhal do Bom Barral, entre as Caldas da Rainha e Torres Vedras. Linda cidade. Yeah. Havia um casal muito apaixonado, muito, muito apaixonado, muito feliz. Só que o senhor era um bocadinho obsessivo e ela sentia-se apertada. E então, em tom de brincadeira, só para ver o que é que acontecia, ela decidiu pedir um tempo. Pediu um tempo ao rapaz. Para ver como é que ele reagia, a ver se a deixava respirar um bocadinho. O rapaz, na semana seguinte, foi encontrado a correr todo nu pela Nacional do Bom Barral, aos gritos, e nem duas semanas depois enforcou-se numa oliveira. Portanto, também amor e morte. Eu também tenho uma história. Bombico, tens uma luz aqui para aqui. Tenho uma história que é uma história verídica. Podem se rir se quiserem, não há problema nenhum, porque isto já foi há muito tempo. Esta senhora que aqui está, estes são os meus pais. São mesmo os meus pais. E então, foi assim. Depois da minha avó ter falecido, eu passei a ir almoçar todos os anos com o meu avô, no dia de aniversário dele. Porque, pronto, tinha medo que ninguém fosse lá ter com ele, então ia lá almoçar e ele levava-me a sítios porreiros, pagava o almoço e tal, e às vezes ainda me dava dinheiro. E pronto, fazia isso todos os anos. Tá tudo bem, não é? Eu conto isto todos os dias, mas não estás cá todos os dias. Mas pronto, isto já lá vai. Mas pronto, olha, tinha que vir sentar-me aqui ao teu lado. E então, a última vez que o fiz, já não fomos almoçar, porque o meu avô já estava acamado. Fui lá visitá-lo à casa dele. Estive lá, passei tarde com ele e tudo mais, e fui-me embora mais ou menos com a sensação de que seria a última vez que estaria a vê-lo. E, de facto, no dia seguinte, já tarde, já por volta das 2 da manhã, a mãe liga-me a informar-me que o meu avô tinha falecido. E explicou-me mais ou menos como é que tinha sido, como é que tinha acontecido, que ele ter sido começado a sentir mal por volta das 10 da noite. Foi levado para o hospital militar, porque ele era tenente-coronel, e terá falecido por volta de 1:30. E a seguir a esta descrição, a minha mãe acrescentou o seguinte comentário. Parece que esteve de propósito, à espera que passasse a meia-noite, para morrer exatamente no mesmo dia do ano que a tua avó morreu. Lembras disto? E o meu avô chamava-se Romeu. E a minha avó chamava-se Maria Fernanda. Obrigado.